por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. Ah, e a partida já começou, hein? Abriu o jogo na frente. Felipe passou por trás da defesa e recebeu a bola. E acaba arrumando a casa ali atrás. Ô, coleguinhas, o cara joga no seu time. Vocês podem jogar com ele, viu? Tá liberado, tá permitido. Vitinho. Meteu a bola pra frente. É agora a batida! Pedro. Pedro. Wesley. Saiu pela lateral. Vitinho. Lançamento longo para o ataque.